Vamos iniciar o relaxamento. Coloque-se numa posição bem confortável, descruzando os braços e as pernas, descontraindo bem o corpo. Agora feche os olhos e procure ficar bem à vontade. Relaxe as tensões de seu corpo e inicie uma respiração lenta e profunda. Inspire pelas narinas bem devagar, retenha o ar durante alguns momentos e solte pela boca bem lentamente. Inspire novamente pelas narinas, retenha um pouco o ar nos pulmões e solte pela boca bem devagar. Mantenha esse ritmo respiratório e comece a relaxar mais profundamente. Você está fazendo o caminho para dentro de si. Primeiro, concentre-se em seus pés e relaxe os pés. Solte os músculos, ligamentos, artérias e veias dos pés. Conforme eu vou citando as partes de seu corpo, comece a desligá-las bem devagar, como se elas não existissem. Deixe o seu corpo descansar suavemente. Isso é muito saudável para você. Agora, comece a relaxar os tornozelos. Solte bem os tornozelos. Relaxe também as pernas, os músculos da frente e de trás das pernas. Relaxe os joelhos, a articulação dos joelhos, os ligamentos. Solte bem os seus joelhos. Agora, descontraia as coxas. Distensione a parte de trás das coxas e na parte da frente. Relaxe agora o seu quadril. Solte bem o quadril, relaxe os músculos, relaxe os nervos, relaxe as artérias, as veias que passam pela região do quadril. Continue no mesmo ritmo respiratório e relaxe a região abdominal. Solte bem os órgãos internos, os músculos abdominais. Quanto mais você relaxa, mais as energias podem transitar em seu organismo, indo para todas as partes de seu corpo. Solte bem os órgãos internos, todos os órgãos. Relaxe também o tórax. Respire profundamente. Relaxe os pulmões, as costelas. Relaxe o coração. Respire profundamente.
no mesmo ritmo respiratório, mais lento e mais profundo, fazendo o caminho interior, o caminho para dentro de você. Agora relaxe os ombros, solte bem os ombros, relaxe também os braços, solte os antebraços, descontraia os antebraços e também as suas mãos. Deixe-os relaxarem, descansarem, desligarem-se por alguns momentos. Relaxe agora o pescoço. Solte os músculos, ligamentos, artérias e veias, nervos. Relaxe todo o seu pescoço. Agora vamos relaxar o seu rosto. Solte os músculos da mastigação, relaxe o queixo. Coloque um leve sorriso em seu rosto e abra esse canal extraordinário de emissão e de recepção de energias, que é o seu rosto. Relaxe os pequenos músculos espalhados em todo o seu rosto. Relaxe as pálpebras. Relaxe o globo ocular. Relaxe também a testa. Descontraia a testa. E relaxe também o couro cabeludo, fazendo com que as energias transitem também nesta região. Relaxe a nuca. Solte agora toda a coluna vertebral, cada uma das vértebras de sua coluna, os músculos que se ligam à coluna, os nervos, as artérias, as veias que irrigam essa região. Relaxe cada uma das vértebras até chegar ao cóccix. Continue respirando lenta e profundamente, indo cada vez mais para dentro, mais profundamente relaxado, fazendo o caminho interior, o caminho para dentro de você. Agora vamos utilizar o potencial infinito de sua mente, o poder divino criativo em você. Imagine uma linda praia deserta. Um dia ensolarado, lindo, um céu bem azul, e você deitado embaixo de um coqueiro, acordando-se para um novo dia. Olhe ao seu redor. Levante-se e ande sob a areia bem branquinha, uma areia macia, uma areia gostosa de se pisar. E ande. Ande para o lado que você quiser, para conhecer essa praia em que você está. Sinta o calor do sol, o calor da areia. Sinta o vento bem agradável tocando o seu corpo.
caminhe em direção à água do mar. Deixe a água tocar seus pés suavemente. Sinta o frescor da água junto com o cheiro do mar, um ar úmido e saudável, cheio de elementos vitalizantes, renovadores. Inspire profundamente, encha seus pulmões com este ar bem saudável e bem revitalizante. Observe a água transparente e a espuma bem clara chegando e cobrindo seus pés. Preste atenção no barulho das ondas chegando à praia, quebrando próximo à praia as ondas do mar, no movimento de fluxo e refluxo. Respire profundamente, sinta o vento tocando o seu corpo, a sua pele, os seus cabelos. O vento é o sopro divino do Criador, passando por toda a parte, levando vida, distribuindo a vida e renovando a tudo. Energias, com os braços abertos diante do sol, sinta em seu tórax, no seu peito, um verdadeiro sol surgir, um sol de energias, um sol de amor surgindo em seu coração, de amor. Longe de você, existem algumas pedras que você pode observar. Estão próximas algumas pedras de tamanho considerável, são grandes pedras. Características desta região e desta praia em que você está. Dirija-se a essas pedras. Ande beirando a água do mar, sentindo as ondas se aproximarem de você, com suavidade, as águas molharem seus pés, suas pernas, e ande
sentindo a leveza dentro de você. Observe que as pedras estão mais próximas. Você vai se aproximando delas até chegar bem pertinho. Você pode subir na parte mais alta dessas pedras. É bem fácil. Suba e observe lá de cima a paisagem maravilhosa, todo este quadro imenso e lindo em que você é parte integrante. Observe as águas do mar batendo sobre as pedras, num espetáculo de força e de beleza. Observe o mar imenso e maravilhoso, o céu azul límpido, iluminado por um sol também esplendoroso e rico de energias vitais. Agora você se senta sobre as pedras e fica observando todo este quadro maravilhoso. Simplesmente contemple. Observe este quadro, observe esta paisagem com o templo divino dentro de você. Sinta-se parte integrante da vida, um ser cósmico, um ser divino, parte de Deus. Parte integrante desta vida maravilhosa que se desdobra a você de forma tão harmônica. O sol já começa a demonstrar que vai se retirar temporariamente. Róseos misturados com um alaranjado, misturados com azul profundo e mais escuro do céu e do mar.
para o alto. Ele sobe trazendo você pelas mãos e você se sente muito leve, muito relaxado, muito tranquilo e começa a subir bem devagar. Vocês vão subindo, subindo cada vez mais para o alto. As estrelas já estão surgindo em profusão no céu. O céu ainda mesclando tons azul profundo, escuro, com um tom mais para o vinho, uma luz bem bonita que vai se pondo e deixando uma noite escura, somente iluminada pelas estrelas. E vocês começam a voar. É uma noite quente, agradável, mas vocês vão voando no céu azul profundo. Sinta a leveza do voo, sinta as energias que estão vibrando em você. Você está iluminado, todo o seu corpo está iluminado. Vocês dois são como duas estrelas a cruzarem o céu infinito. Se quiser descer mais rente ao mar, você pode fazer um voo rasante sobre o mar, pode até tocar nas águas do mar, ou pode subir novamente, olhando este quadro maravilhoso da natureza, essa noite magnífica de beleza, de tranquilidade e de serenidade. Sinta a leveza, sinta a segurança, sinta o amor dentro do seu coração, o amor a toda a vida, a toda a natureza, o amor a você, o amor ao seu espírito protetor, o amor a todas as pessoas. E esse amor irradia-se de você numa gratidão à vida, uma gratidão profunda a Deus, que te deu a oportunidade de voar, te deu a oportunidade de sentir a beleza e a harmonia da criação. Agora, vocês dois começam a retornar bem devagar, começam a retornar lentamente para a mesma pedra em que você se encontrava, para o mesmo local de onde você saiu, para este voo maravilhoso que você está realizando. Comece a retornar e sinta novamente descer sobre a pedra, encostando seus pés, sentindo o frescor da pedra. E agora, sentado sobre a pedra, você observa o seu espírito protetor sorrir novamente para você, despedindo-se e dizendo que outras oportunidades vocês terão de estarem novamente realizando este voo em que você poderá vê-lo e estar com ele de uma forma mais clara e límpida. Observe que o seu corpo começa a se transformar novamente em pequenas partículas de luz que vai se diluindo, que vai se dissolvendo, ficando apenas essa noite maravilhosa e estrelada. E você, relaxado e tranquilo, aproveitando as vibrações de amor, de luz e de paz
dentro de você. Agora desça da pedra com tranquilidade. Caminhe beirando a água do mar, pisando areia. Deite-se debaixo do coqueiro e relaxe. Relaxe todo o seu corpo. Agora nós vamos começar a retornar para o aqui e para o agora, reassumindo todo o seu organismo físico, cada uma das suas células, dos seus órgãos, dos seus membros, trazendo para o corpo todas as boas energias, as boas sensações que você vivenciou. Vamos movimentar lentamente os pés e as mãos. Movimente com suavidade as pernas, os braços. Você pode se espreguiçar e, quando desejar e estiver pronto, pode abrir os olhos com suavidade, permanecendo com muita paz dentro de você.